Tá filmando? Ai, desculpa! No dia 15 de junho. Mas assim que é bom. Olha isso aqui, velho! Olha o que ele bebe! Olha lá, tem álcool? Tried carrying the weight of the world, but I only have two hands. Hope I get the chance. I was left to my own devices. Many days fell away with nothing to show. Conta pra 18 aqui, ó. Ó, terceiro ano que eu encontro esse cara sem marcar nada. Quando tem que ser, acontece. Mineirinho. Barretão é isso aí. Eu sou mineirinho de Monte Azul, você é mineirinho da onde? De Rio Paranaíba, São Gotardo, residente em Rio Paranaíba. Eita, Ai, que beleza. Vai Minas. Mede Pato Foi entrega uma vez, Nossa, sou casado Minas com é uma longe. mineirinha de Pouso Alegre. Sou da cidade, capital nacional da cenoura. Eita porra. Nacional da cenoura. Capital nacional da cenoura. Da cenoura. Não, Terra cebola do não. coelho. Cenoura, terra do coelho. Pato de Minas. Patos de Minas é a capital nacional do milho. Milho. Qual que é a sua cidade mesmo? São Gotardo. São Gotardo, capital da cenoura. É É E nóis. aqui nessa cidade, nesse encontro, a gente faz muita amizade. Eu sou militar, de Goiás. Terceiro ano consecutivo que encontra sem programar nada. É isso aí. A estrada é isso daí, bicho. Valeu! Bringing darkness for the bar. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed?
and the walls kept tumbling down. The city's great clouds all over the hills, bringing darkness Volta a fita, volta a fita, volta. Volta filme. Pera aí. Filmar os dois, né? Tá acabando a bateria. 5% tem. Um show pra terminar com classe. Edielson Meta, e Michel. Meta, Michel! Solta o som, Michel! Silêncio, silêncio, hein? Muito obrigado, Barretos! 2014 foi demais! Michel ficou louco, Cid curtiu a noite inteira e Tico despirocou! Ano que vem tem mais! Muito obrigado, Brasil! Solta o som, Michel! Eles são só um bando de bocós. Eu não sei. Tem alguma coisa muito suspeita naquele ali com o penteado esquisito. Bobagem, Maurício. Vamos, pessoal! Vamos conhecer os bocós!